Salve, salve, galerinha, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, no vídeo de hoje a gente vai trazer pra vocês que reagem aqui um som do Mega Rap aqui, do Vipe e Odime, mano. É isso aí, eu espero que vocês gostem. Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, mano. Compartilha aí, mano. E é isso aí, vamos reagir. Sid no beat, yeah. É o Minato no speech, yeah. É meu golinho, yeah. Yeah, yeah. Pode me chamar de yo. Olha essa velocidade. No tutu ninja que corra metade. Mano, eu sou o ho. Kag. Eu que mando na cidade. Danço invejoso, só passa vontade. Olha esse símbolo nas minhas costas. Yeah, yeah. Dama milhão e a Cristina gosta. Yeah, yeah. Teleporto pra onde eu quero. Se cê correr é pior, eu te pego. Vai levar Rosengo pra ficar esperto. Deixa eu te mostrar porque eles me chamam de relâmpago amarelo, yeah. Teleportando pro Kunais. No biscoito de rolos, eu te dou espantos. Sai da minha frente, eu tô correndo demais. Ei, Naruto, me respeita porque eu sou seu pai, yeah. Tem me dado é pelo Raika. Gakunai brilhante, tá atravessando sua face. Sem maldade, bicho da mano, atravessa minha cidade. Manda ataque, pega vaga, é o Minato, não encara. Quarto Hokage no topo, custo no jogo. Eu sou uma sombra do fogo. Hello, Flash, is on me, sumidão de novo. Acelera, tipo, tempo todo. A milhão é pouco, sua horda, sumi, zimi, vim. Sem ser do roupito, da rindo, gacás. Black Prodigy, manda pra porra. Aham, eu lembro no Nago Heroes, era saco. Entre o Orochimaru, Minato é melhor que Taran. Campo de gama, bunta na sua vila. Essa Kurama, roupa, gente, me. Lá no Shippuden, ela nós domina. De modo selling, porque nós é zik. Krishna, nada manha. Tomodan, marrazenha. Hell, mina, ninja. Muito bra, lenda do clã. Chique fudinha. Kushina agarrada, Kurama te levou. E eu sei que esse não é o fim que a gente sonhou. Nosso filho vai crescer. Ele é o menino da profecia. Eu já consigo ver o seu jeito ninja. Mesmo com essa Kurama riselada em ti, eu já consigo sentir que você vai fazer muitos amigos ainda, yeah. Nós nos veremos um dia. É do Tensei de volta a ver. Ele o pai santa na vila. Pode me chamar de yo. Olha essa velocidade. No tutu ninja que corra metade. Mano, eu sou o ho. Kag. Eu que mando na cidade. Danço invejoso, só passa vontade. Olha esse símbolo nas minhas costas. Yeah, yeah. Dama milhão e a Cristina gosta. Yeah, yeah. Me teleporto pra onde eu quero. Se cê correr é pior, eu te pego. Vai levar Rosengo pra ficar esperto. Deixa eu te mostrar porque eles me chamam de relâmpago amarelo, yeah. Então é isso aí, minha tropa, muito massa mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, mano. É muito massa, aquele começo nele, no começo lá, pode me chamar de yo. Dai, muito massa mesmo. Gostei muito do som, mano, muito massa. É isso aí, muito massa mesmo, oh, sério. Muito massa, massa, no, gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado, e é isso aí, minha gente. Tamo junto, é nóis, falou e fica.